Ele é o atleta mais bem pago do planeta. Vocês têm uma noção? Ele ganha mais do que o Messi, do que o Cristiano Ronaldo e do que outros milionários. Tipo Floyd Mayweather, que bata inveja pra longe, tô ganhando título tipo Feather. Todas me chamam de monge porque meu nome é que tem Einstein Shredder. Pode brotar na mansão, chama suas amigas e fuck together. Se posiciona, menina, fica de quatro que eu te quero forever. Se joga em cima da grana, balança essa bundona porque eu sei que você ama. O NC nós derrama, você trajada de prata em cima da minha cama. Tô gasputo, é mais de dumb, zerion. Ensinou nas ilhas Caimão. Prazer, mas não explana de Yves Saint Laurent. Elas tomaram o Dry Martini, quer sentar pro clão. Na brisa do MD, sabotei o copo delas. Rose party na lancha, virou baile de favela. Na brisa do MD, sabotei o copo delas. Só põe um grão de cristal. Pro nada eu fico chique. Eu tô escondida, louca, querendo abrir meu zip. Calma, isso tô aqui na lancha, tem suíte. Então, a partir do momento que um atleta de alto nível atinge um nível que é bem alto, que é considerado um dos melhores do mundo. Tipo Flag Mayweather, rebata a inveja pra longe, tô ganhando título tipo Feather. Todas me chamam de monge porque na minha bag tem Einstein Shredder. Pode brotar na mansão, chama suas amigas e fuck together. Se posiciona, menina, fica de quatro que eu te quero forever. Se joga em cima da grana, balança essa bundona porque eu sei que você ama. O NC nós derrama, você trajada de prata em cima da minha cama. Jogador mais caro, me passa no mestrão. É muita só hoje, dinheiro, seus irmãos. Jogador mais caro, me passa no mestrão. É muita só hoje, dinheiro, seus irmãos. Jogador mais caro, me passa no mestrão. É muita só hoje, dinheiro, seus irmãos. Jogador mais caro, me passa no mestrão. É muita só hoje, dinheiro, seus irmãos.